Mamãe, você já sentiu o coraçãozinho do seu bebê batendo? Cada batida é uma promessa de amor e vida, um laço que os une ainda mais. Imagine poder ouvir esse som mágico sempre que quiser, sem precisar esperar por exames médicos, mas no conforto do seu lar, ao lado do seu parceiro. Com o nosso monitor de frequência cardíaca para bebês, esses momentos especiais estão ao seu alcance. Sinta-se ainda mais próxima do seu pequeno tesouro enquanto acompanha de perto sua saúde e bem-estar. Não espere mais para viver esses momentos inesquecíveis. Clique em Saiba Mais e traga essa emoção para a sua vida hoje mesmo.